E aí, minha moça, meu moço, você tá assistindo aquele canal que você assiste todo dia no seu almoço? Só. Porque só é o Mamudim de verdade quem toda vez que vai almoçar, ou jantar, ou comer, bota um vídeo desse canal maravilhoso pra assistir enquanto come. Se sua mãe deixar, sua mãe deixar, eu não tenho o que fazer. Vai, não assiste. Hoje, sobe música de terror, editor. Sobe música de terror. Hoje é dia daquele quadro que eu odeio, porém vocês amam, que é onde vocês estragam a minha infância fazendo eu assistir uma versão do mal de algo que eu amo. E hoje é o dia de estragar o que da minha infância, hein, o que? Shrek, que eu tanto amo, tanto amei na minha vida. Hoje vocês vão tentar estragar. Vamos ver se eu vou conseguir estragar ou se eu não vou conseguir estragar. Mas sim, é isso mesmo. Hoje a gente vai assistir a versão do mal do Shrek. Shrek.exe. Vamos ver o que essa merda traz pra gente. Vai assustar, não vai assustar. Mas geralmente sempre me traumatiza. Eu sempre acabo esse tipo de vídeo traumatizado. Então, sem mais enrolações, se inscreve nesse canal e bora lá, vamos assistir esse negócio. E se você quiser me ajudar, você pode virar membro do meu canal. Gente, eu tô querendo que tenha bastante membro nesse canal. Eu quero fazer uns projetos pra membros, mas como tem pouco membro, não faz sentido. Então, você pode virar membro, tem opção até só de R$4, se eu não me engano, R$4,99, R$4. Se você me ajuda e além de me ajudar, tem uma aba lá no início que se você virar membro, você vai aparecer sua fotinha no início do meu canal. Todo mundo que entrar no meu canal vai ver. E você vai me ajudar pra eu poder investir mais no meu canal. E eu vou fazer alguns vídeos juntos com meus membros quando eu tiver bastante membro. Ainda tem pouco, então vira membro. Bora lá, vamos ver se realmente é ou não é assustador esse tal de Shrek versão do mal. Vamos ver. Play. Beleza, já começou com o Shrek. Parece ter uma cara de bravo. Oxe, é um burro ali. Cara de maluco, como sempre. Tá. Que isso? É uma tigela de minhoquinhas aqui. Eles comem. Por que fez barulho de peido na hora de pular? Não faz sentido nenhum. Quem que peida pulando? Quem que pula peidando? Tá. Jogou alguma coisa dentro da comida. Vixe, aí no cheiro no Shrek. O cheiro é bom ou ruim? E é bom. E que que isso? Que sorriso maléfico, do mal. Gente, que medo esse Shrek. Gente. E aí, mito bem? Aprovado? Não? Não te perguntei? Mentira, eu perguntei sim. Vamos ver, tá. Tá aí a risada de maluco. E olhou lá já. Que isso? Vai com calma com o burro, tadinho, parça. O burro só se ferra. O burro já só é xingado num filme normal. E aqui também o cara já chega na agressividade com o burro. Tadinho do burro. O som de vidro quebrando, parça. Explodiu o burro, velho. Explodiu o burro, velho. Explodiu o burro. E comeu, roubou toda a comida dele. Mas precisa comer a mesa, Shrek? Tá passando fome, mano? Comeu a mesa, gente. Olha lá. Ó. Comeu a mesa. Precisa comer a mesa? Olha a cara dele. Olha a cara dele mastigando, parça. Depois. Ai, que nojo, gente. Ah, não. Vou pular isso. Ah, não. Não é possível. Não é possível. Não. Não, não, não. Que isso? Que é isso? Morreu. Toma, vai ser do mal? O Shrek do bem não aconteceria isso. Agora o Shrek do mal merece passar por essa situação. Cara, a grossura da sobrancelha do burro, gente. Que isso? O que o burro vai fazer? Ah, o burro também é do mal, gente. Ô, burro, pelo menos você tinha que salvar ser do bem, bonzinho, mano. Comeu. Gente, que horrível. Comeu a cabeça do Shrek. Mas que nojeira de vídeo é esse? Mano, esse é o vídeo mais sem sentido que eu já vi na minha vida. Que é isso? Um pouco cabeça de Shrek. É um Shrek mais burro. Churros. Churros!
Mano, que merda que é essa? Que cara que é essa? Que eu... Olha a cara que ele vai fazer agora. Agora. Ele fez isso, ó, ó, ó. Fez isso. Olha isso. Que coisa horrível. Quem tá na janela ali, gente? É a Fiona. Mas a Fiona usa roupa de Shrek? Que isso? Não parece a Fiona, parece realmente só o Shrek de peruca e batom. Só isso, não parece que é a Fiona. Não é possível. Mas que vídeo horrível. Que vídeo horrível. Apareceu agora aqui, se inscreva. Quem criou a merda desse vídeo? Como eu não sei se essa é a merda mais legal que eu já assisti ou se é a coisa legal mais merda que eu já assisti. Agora tá dançando balé e se quebrou. E... Além desse vídeo, eu separei outro que chama Shrek.exe e eu vou esperar pra comentar sobre os dois depois. Eu ia comentar agora sobre o outro, mas vamos assistir esse primeiro, bora lá. Ó, recomendou esse aqui, ó. Ó, o burro correndo. Que... Ah, eu acho que é o mesmo criador daquele outro maluco lá. Esse cara é maluco, o cara que fez essa animação é maluco. Maluco, surtado, maluco. Olha a cara de Shrek. Que merda que é essa, meu parça? O que vocês estão fazendo com a minha infância? Olha a cara de assassino que tá esse burro. Que é isso, mano? Pra que isso? Pra que fazer isso? Tá assim, ó. Olha isso, parça. Não tem cabimento. Eles desafiam a lei da física. Desde quando o Shrek sabe voar? Mano, que coisa horrenda. Que coisa horrenda. Estão acima das... Estão indo pro espaço. Vamos ver a viagem que vai ter dessa vez. Olha lá. Saiu da Terra. Olha o Shrek e o burro, meu Deus. Mano, que bosta que eu tô assistindo. A que ponto chegamos? Chegaram em outro planeta. Que planeta é esse aí? E aí, o que que o Shrek vai fazer? Ai, meu Deus. Nice one. Oxi. Oxi. Ah, tem poder agora. Do nada virou Star Wars. Fez fogo em outro planeta. Vai fazer um churrasco de burro! Vai comer o burro! O burro comida, será que ele vira um burritos? Mano, que merda de Shrek é esse? Maluco, encapirotado. Ah lá, levou talher pro espaço! Vai comer churrasco de burro, de burritos. Mano, que coisa horrível! Gente, um dia eu queria... Eu queria reunir todos os animadores que animaram todas as versões de desenhos do mal que eu assisti até hoje no meu canal. Olhar no fundo do olho de cada um, falar assim, gente, olha pra mim, todos ao mesmo tempo, olhar pra eles e falar assim, ó, de verdade, do fundo do meu coração, do fundo do meu coração, galera, do fundo do meu coração. Por quê? Pra quê? A troco de quê? Mas enfim, se tiver mais alguém, algum personagem que vocês queiram estragar a minha infância, que eu assista a versão do mal encapirotada, coloca nos comentários ou manda pra mim lá no Instagram, que eu leio tudo lá no Instagram, é mais fácil pra mim. Enfim, se inscreve nesse canal pra virar um mamutinho, vira membro aí. Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo e obrigado por até aqui. Volte sempre! E falou, tchau! É toys. Mano, na moral... O Shrek do mal me assusta. E eu acho que ele usa coisa errada, do tipo drogas ilícitas, que ele fica assim.